eu vim realmente assim, desacreditado. Eu não acreditava em hipnose. Primeiro era tudo combinado, era todo mundo contratado. Mas aí você começa a sentir em você mesmo e você começa a falar, caramba, o negócio funciona. Sei! Seita! Ela que tá pelicando, João? Aí, pô, já falei. Me surpreendeu como realmente a gente faz coisas sem nenhum pensamento que vai fazer aquilo e acontece. É incrível, incrível. Quando encosta, você consegue falar. Qual é o seu nome? Márcio. Só que quando encosta, você fica muda de novo. Seu nome? Me rachei muito, porque eu fiquei na plateia, dei muita risada. Só que no finalzinho eu já tava achando que era combinado. Falei, eu quero vir uma segunda vez pra ver se essas mesmas pessoas... O intuito não era nem subir no palco, era saber se aquelas mesmas pessoas estariam aqui. E aí eu vim e eu fui parar no palco. E aí foi que eu tive a surpresa e realmente acontece. E eles têm essa facilidade pra induzir a gente muito grande, né? A gente acaba fazendo coisas que nem imagina que eu jamais na vida faria alguma coisa como falar em... japonês. Então é sensacional. Quem puder vir, vem, porque é uma sensação maravilhosa.